Olá pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo no meu canal. Para quem caiu aqui de paraquedas, eu me chamo Natália Pérsico, tenho 19 anos e tenho como um grande objetivo aqui te ajudar a ter uma rotina produtiva e uma vida mais saudável. E nesse vídeo eu vou compartilhar com vocês a rotina de uma manhã que foi muito produtiva na minha vida. Inclusive, nesse vídeo eu não fui pro trabalho, eu saí do meu trabalho secundário, logo mais eu vou aparecer falando isso. Quem me acompanha há mais tempo vai entender o que eu tô falando, mas vamos voltar para o vídeo. Logo que eu acordo, as primeiras coisas que eu faço, vocês sabem, é abrir as persianas. Gente, isso faz com que minha mente entenda que o dia tá começando, essa luz precisa estar em contato com a gente. Depois, eu sempre tomo um copo d'água em jejum. Em seguida, dou a ração para os meus coelhos, é claro que não podem ficar de lado. Sempre, toda manhã, é uma festa quando eu venho chacoalhando esse potinho. Depois, eu fui arrumar a minha cama também. E em seguida, como eu tinha que ir para a academia nesse dia, eu fui colocar a roupa, porque assim eu evito de não ir para a academia quando eu já estou usando a roupa. Mas antes de treinar, eu fiz o meu momento de devocional, eu li um pouquinho da Bíblia, alguns versículos que eu precisava ler nesse dia, e também eu li a página do dia do meu livro de devocional diário, que todo dia tem uma mensagem para ler e para meditar nisso. Então, é um momento muito importante do meu dia. Assim como nós precisamos nos alimentar todos os dias de comida, tomar água, nós precisamos alimentar o nosso espírito com a palavra diariamente. Você ficaria uma semana sem beber água, como vai para os cultos só no domingo? Não, né? Tem que se alimentar todos os dias da palavra. Bom dia, pessoal! Sejam bem-vindos a mais um vlog da minha rotina, por mais uma vez mostrando minha manhã, minha rotina da manhã. Eu acho que esse já é o terceiro vlog de rotina matinal, só que agora tá tendo algumas mudanças e eu vou contar pra vocês o que são essas mudanças. Pra quem me acompanha há mais tempo, sabe que desde que eu me mudei, eu trabalho no restaurante da minha Dinda. Bom, eu trabalhava, eu precisei sair de lá por conta de que eu iniciei um novo projeto e eu tô precisando dedicar mais tempo e energia nesse projeto. E foi super tranquilo, eu conversei com ela e ela sempre soube, desde que eu comecei a trabalhar lá, que esse dia iria chegar, que eu iria precisar sair daquele trabalho, porque as coisas iriam avançando aqui com esse trabalho com o YouTube, com o Instagram. Então, ela meio que já entendeu isso e foi super tranquilo. Na verdade, eu até comentei lá no Instagram isso semana passada, sábado foi meu último dia, hoje já é quinta, então faz um tempinho ali que eu já parei de trabalhar lá. E eu comentei lá no meu Instagram que eu não tava trabalhando lá mais por dinheiro. No início, sim, era uma renda necessária, mas assim que eu me mudei pra cá e comecei a trabalhar aqui, Deus foi maravilhoso e fez infinitamente mais do que eu imaginava, então eu fiquei muito grata por isso. Então eu não tava mais lá por dinheiro, mas sim por ter um relacionamento com as pessoas, aprender a trabalhar em equipe, aprender a servir as pessoas, enfim, para ter esse contato com pessoas e me sentir incluída ali num ambiente totalmente novo, que é essa cidade que eu me mudei. E minha Dinda, meu Dindo, meus primos, que eu via todos os dias lá no restaurante, são pessoas muito boas e que eu sempre gostei de conviver, e eles sempre foram bons conselheiros na minha vida. Então, foi um tempo muito especial,
todo o processo ali, todo esse tempo dedicado a isso foi um tempo muito bom e que eu vou guardar boas lembranças e boas experiências. E por isso que agora algumas coisas mudaram, eu vou ter mais tempo ali para dedicar pro meu trabalho e também eu vou precisar fazer meus almoços, o que não é um bicho de sete cabeças, eu já fazia minha janta, sempre fiz meu almoço lá onde eu morava, então não é um problema mesmo. Mas ali eu vou ter que me readaptar, né? Eu já tava um bom tempo almoçando sempre lá, mas isso não é um problema. Bom, mas era isso que eu precisava contar para vocês. Agora eu vou ir para academia e, enfim, depois vocês vão acompanhar ali a minha rotina dessa manhã. Gente, agora eu vou encher minha garrafinha d'água, colocar meu tênis e vou levar também essa mini band. Vocês viram que eu comprei ali um pack com 4 progressões. E essa aqui eu vou usar agora. Essa é a mais fininha de todas. Ajuda, né, a estimular o esforço ali na hora do exercício. Então, vai ser bem legal, porque lá na academia tem bem pouca coisa, gente. Tipo, bem pouca coisa mesmo aqui do prédio. Então, algumas coisas eu tô tendo que comprar. Já na academia, todos aqui sabem que praticar exercícios físicos é uma regra na minha vida, porque isso me mantém bem, me mantém saudável, me mantém disposta, isso me dá muita energia para viver o meu dia, me deixa mais feliz para viver o meu dia. E faz muito bem a gente fortalecer os músculos, a gente precisa praticar exercícios físicos por isso também. Eu, por exemplo, trabalho e estudo por muito tempo durante o meu dia sentada, então eu preciso me exercitar pelo menos umas 3, 4 vezes por semana para ficar bem assim fisicamente. E esse treino que eu faço, ele é bem leve, como vocês podem ver, né? Eu também não tenho disposição de muitos equipamentos ali, mas eu já busquei um personal para me ajudar com isso, para desenvolver o máximo que eu puder dentro desses equipamentos que eu tenho disponíveis ali nessa academia. Eu recebo muita caixinha de pergunta falando assim, como ter mais ânimo para viver o meu dia, para fazer as coisas que eu preciso fazer. Mas muitas dessas pessoas esquecem que praticar exercícios físicos é algo fundamental e o corpo delas pode estar demonstrando preguiça, desânimo, por falta de exercício físico mesmo, por sedentarismo. Isso te coloca para baixo, isso te deixa indisposto, é fato isso. Vocês precisam começar a entender esses pontos. Hábitos saudáveis te levam a uma vida produtiva. Quem assistiu o último vídeo de rotina viu que eu recebi vários produtos de suplementação da Growth e agora, toda vez que eu volto do meu treino, eu tô preparando o whey protein para dar aquela suplementada e ajudar ali na hipertrofia dos músculos. E como eu preparo com água bem gelada, fica parecendo um milkshake, gente. Esse sabor é o sabor de chocolate. Eu tô gostando bastante. E, gente, lembrando que nós temos cupom lá na Growth, tá? É Natália Pérsico, se eu não me engano, o cupom. Vou deixar aqui na tela pra você usar também lá pra comprar seus suplementos pra academia, pra treino. Porque vocês sabem, né? A Growth é uma empresa incrível, tem os melhores produtos e tem qualidade garantida. E depois de comer o meu café da manhã, também assisti ali esse podcast junto, enquanto eu comia meu café da manhã, eu fui tomar um banho, gente, eu tava precisando lavar o cabelo. E, gente, ali eu mostrei pra vocês os produtinhos que eu tô usando, né, hidratante, body splash, ali é a sabonete, também uso protetor térmico, olhinho finalizador do cabelo, tudo isso
todo esse processo de autocuidado é muito prazeroso para mim. Eu realmente gosto de todo esse processo de passar hidratante, de cuidar do cabelo. Eu me sinto bem comigo mesma e eu me sinto cuidando de mim mesma. Isso desenvolve muito o nosso amor próprio, gente, de verdade. Tenham essas etapas de autocuidado bem definidas no seu dia. E para quem for perguntar, eu lavo meu cabelo dia sim, dia não. Eu não lavo todos os dias porque não tem necessidade, ele não fica tão oleoso. Minha pele também não é tão oleosa. E, gente, deixa eu contar para vocês. Eu recebi esse potão de hidratante da Riso em Riso. Lá no Instagram, eles me chamaram e me enviaram esse pote para eu testar. E, gente, eu tô testando ele há mais de uma semana. E eu tô chocada, gente. Sabe que eu usava aqueles outros hidratantes da Neutrogena, né? Eles eram bons. Eu gostava deles, mas sério, esse hidratante parece que tá tratando a minha pele. Sério, tô amando. Ele deixou muito mais macia e uniformizou o tom da minha pele. Amei demais mesmo. E como depois de secar meu cabelo, sempre cai um monte de cabelo no chão por ter que escovar e tudo mais, então eu fui lá, peguei minha vassoura elétrica e já me liberei disso, passei ali no banheiro pra não ficar todo cheio de cabelo, né, gente? Isso é bem, bem ruim mesmo, isso me dá uma agonia, então eu tenho que já limpar na hora. E é bem rapidinho, gente. Em seguida, eu fui fazer o meu planejamento do dia, coloquei ali algumas tarefas. Na verdade, não foi do dia, porque, né, de manhã já estava tudo planejado no dia anterior, quando eu roteirizei esse vídeo. Eu já organizei a minha manhã como ela seria. Então, eu só destaquei ali algumas tarefas da tarde e da noite, para eu já ir me orientando assim das tarefas que eu teria para fazer depois. Em seguida, eu fui fazer meu momento de leitura. Eu leio pelo menos 30 minutos pela manhã. Gente, quando eu tenho mais tempo para ler, vocês não têm noção de quanto eu fico feliz, porque eu adoro ler. Hoje em dia é um hábito que eu tenho muito prazer em fazer todos os dias, quando eu tenho que parar minha leitura, porque às vezes eu tenho outros compromissos para fazer, outras coisas para fazer, outros horários para cumprir. Eu tenho que ler ali só os 30 minutos, mas quando eu posso passar disso, gente, eu fico muito feliz. Eu adoro ler. Eu juro que eu fico triste quando eu tenho que parar de ler aquele raciocínio que estava sendo muito bom para ter que fazer alguma outra coisa. Eu, por mim, continuaria lendo horas e horas. É muito satisfatório para mim hoje em dia receber todo esse conhecimento que um livro pode nos oferecer. Eu sou muito grata mesmo por ter mantido esse hábito, por ter persistido nesse hábito. No início, nem sempre foi tão atrativo assim. Mas por ter persistido, por ter tido frequência nesse hábito, hoje em dia eu consigo ver muito mais prazer nele, porque ele simplesmente se tornou algo mais fácil de ser feito na minha vida. E se tem um conselho que eu possa te dar para você gostar mais da leitura, é ler algum livro que você esteja precisando no momento, por exemplo. Eu comecei a ler esse livro Hábitos Atômicos porque eu estava muito interessada em entender como os hábitos se formavam, como otimizar a nossa vida perante os hábitos. E ele está me trazendo muitos insights a cada momento da leitura, então está sendo muito bom e eu estou vendo muito prazer nisso. Então, se você está tendo problemas, por exemplo, com o seu financeiro, leia um livro sobre gestão financeira. Se você está tendo problemas com o seu emocional, leia um livro sobre gestão emocional, que isso vai te ajudar bastante a estar ali engajada no processo. Finalizar meu momento de leitura ali por pelo menos 30 minutinhos. De noite também vou fazer outra sessão de leitura
de 30 minutinhos. Eu gosto de manter sempre esse tempo por dia de leitura pra estar ali progredindo. E depois disso, fui secar um pouquinho meu cabelo, que estava totalmente molhado, então eu sequei um pouquinho mais. Passei uma maquiagem bem de levezinha, porque eu tenho que gravar alguns stories de tarde. E é isso, agora eu vou fazer meu almoço. Pretendo fazer arroz, feijão, que já tá pronto o feijão, só tenho que fazer o arroz. Brócolis também já tá pronto e vou fazer também ali dois ovos com alho poró, que eu adoro. E é isso, me acompanhem ali que eu vou gravar tudo pra vocês. Enquanto meu arroz estava cozinhando, eu fui guardar e lavar a louça que estava lá na pia. Gente, sempre que eu posso, eu faço o quanto antes. Eu não gosto mesmo de ver a minha pia em desordem ou a minha casa, meu apartamento em desordem. Eu gosto sempre de manter meu apartamento organizado para me sentir bem também de estar ali vivendo. Ele é pequenininho, então não tem muito o que criar de bagunça ali. Eu também, sempre que eu tiro alguma coisa do lugar, eu organizo. Sempre que eu sujo, eu limpo. Então, é sobre isso, gente. A gente precisa se ajudar ali no dia a dia para não criar uma visão poluída do ambiente que a gente está vivendo. E essas tarefas domésticas, todo mundo, todo ser humano que algum dia quer viver uma independência vai precisar aprender. Na verdade, quem não faz isso ainda é porque é um pouco arrogante e orgulhoso mesmo, porque tem que ajudar os pais, mesmo se você não mora sozinho. Você sujou, você precisa limpar, você precisa ajudar, colaborar, porque não é justo ficar sobre somente uma pessoa. Crie essa consciência. Devidamente em ordem, eu fui começar a preparar o resto do almoço. No caso, eu peguei o feijão que estava lá na geladeira. Eu faço feijão, lentilha, assim, no final de semana. Geralmente eu congelo para a semana, para o mês, depende da quantidade que eu faço. Então eu já tinha o feijão pronto. Ali eu fiz também um omelete, um ovo mexido com alho poró. Gente, eu adoro, eu dou uma refogadinha assim no alho poró por um tempinho e depois eu coloco dois ovos, misturo e coloco um pouquinho de sal e fica uma delícia. E o brócolis também já estava pronto, eu tinha feito no dia anterior, cozinhado no caso, então só foi esquentar um pouquinho para tirar aquele gelo da geladeira. E gente, sério, que almoço delicioso, eu adoro, sério, muito simples de fazer e você se alimenta bem e de forma saudável. O ponto principal para ter uma alimentação saudável é escolher alimentos saudáveis. Acabei de almoçar, já escovei os dentes, agora eu vou terminar de secar o meu cabelo e vou descansar por 15 minutinhos, porque hoje o dia vai ser longo, tenho muita coisa pra fazer. Agora de tarde eu tenho que fazer a parte do Canva, da capa, da legenda de um post que vai sair hoje lá no meu perfil do Instagram. Inclusive, se você não me segue, vou deixar aqui meu arroba pra você seguir, porque lá eu tô postando muito conteúdo incrível, tanto no feed, Reels, postagens, quanto nos stories também, tô respondendo caixinha quase que todos os dias e um monte, então o conteúdo tá riquíssimo por lá também, me segue por lá. Mas é isso, pessoal, vou ali descansar meus 15 minutinhos e depois começar com os trabalhos do dia, depois também de fazer ali a postagem, eu tenho que escrever algumas aulas do projeto que eu estou fazendo, vou contando tudo pra vocês lá no meu Instagram, me acompanhem por lá, como eu falei, lá eu compartilho tudo em primeira mão. Mas é isso, pessoal, espero que vocês tenham gostado desse vídeo, que ele tenha sido útil pra você, tenha te motivado, te inspirado ali
a ter uma rotina mais produtiva, a fazer o que você precisa fazer hoje. Então já aproveita e se inscreve no canal para não perder nenhum dos próximos vídeos, que tem muito conteúdo incrível vindo por aí. E também curte esse vídeo, compartilha com alguém que está precisando de uma inspiração, de uma motivação ali para dar aquele pontapé no seu dia para fazer ele acontecer. É isso, pessoal, beijos e até o próximo vídeo.